Olá, aqui é Alexandre Silvério, sou o primeiro fagote de orquestra e funk do estado de São Paulo. E eu tenho o prazer de apresentar para você, que ainda não conhece, o curso de fagote online. Esse curso fica em bassoonlesson.com. Então, aproveitando a tecnologia, é que eu construí o site para que pessoas do mundo inteiro possam acessá-lo e aprender junto, a gente discutir ideias lá através do curso, tá certo? Então, o que você vai encontrar lá no curso? Você vai encontrar desde fundamentos básicos da improvisação, o que você tem que ouvir, que métodos que você tem que estudar, exercícios de articulação, a gente vai tocar junto também, tem alguns vídeos que a gente toca junto, onde a gente vai estar praticando escalas, arpejos, exercícios de nota longa, criar uma rotina de estudos, desenvolver um repertório, e a gente vai estar sempre aprendendo, né? Agora, uma coisa também do fagote, que sem essa palheta aqui, ele não funciona, né? Então lá no curso também você vai encontrar uma sessão onde você vai aprender a fazer palheta. Não importa se você já faz ou se você nunca fez, lá tem um monte de aulas que vai te ensinar bem claramente o passo a passo para você montar uma palheta e você também depois raspar a palheta para que você possa tocar com ela, improvisar e o mais importante, que é se divertir fazendo música, que é a nossa grande paixão, não é mesmo? Então é isso, a classe já tem alunos de vários países e está crescendo o grupo e você será muito bem-vindo, será muito bom poder te ajudar e a gente trocar ideias lá para que você possa aprender também, tá bom? Então é isso, até breve, um grande abraço, nos vemos lá!